Quer cantar uma música? Não, tô legal. Ele só cantou? Ele é cantor? Sério? Ih, rapaz. E não se esqueça, a sua meta é um jeito rápido e eficiente para realizar o seu sonho. Gostei! Tá, entendi. Peraí, atenção. Pode começar? Olha só, vou te falar, bem na hora de pagar, é melhor pedir um desconto para você não prejudicar. Era isso? Sim. É, tá bom. Tchau, galera. Tchau. Falou. Tchau. Tchau.